O Comitê de Gestão da Saúde anunciou que a partir do dia 15 deste mês implementará o seu novo sistema de marcação de exames. Ele será feito em uma central única de atendimento, que pretende colocar em dia os exames em atraso e melhorar também o agendamento futuro de exames. Mais de 5 mil pessoas esperam desde o ano passado para fazerem exames na rede pública de saúde em Nova Friburgo. O número é grande e os problemas enfrentados pelos pacientes na hora de marcar o exame também. São horas na fila e uma demora significativa até a data marcada. De acordo com a Secretaria Municipal de Saúde, esse era um assunto que já vinha sendo discutido pelo Comitê de Gestão, que anunciou algumas medidas para tentar amenizar o caos. A partir de agora, os pacientes podem procurar o seu posto de saúde mais próximo da sua casa e fazer a inscrição da sua solicitação de consultas e exames diretamente no posto. O paciente vai estar inscrito numa fila única. Nessa fila, ele recebe um número de protocolo, que é a sua numeração na fila, e 4 médicos irão avaliar o pedido médico, avaliar a classificação de risco e realizar o agendamento de acordo com a prioridade do caso. Casos mais graves e mais antigos serão agendados com prioridade. Segundo Yandara Moura, a intenção é tentar acabar com as filas enfrentadas pelos pacientes, que muitas vezes saíam de casa de madrugada. Não é justo que o paciente chegue 4 horas da manhã, receba uma senha e muitas vezes nem ser atendido e ter que ficar retornando todos os dias na porta da unidade de saúde que ele escolheu. Agora, todas as vagas estarão no único sistema e o paciente poderá agendar a sua vaga em qualquer posto de saúde para qualquer unidade. O agendamento vai ser feito a qualquer hora do dia. De acordo com a gerente-geral da Central Única de Regulamentação, o grande acúmulo de exames se deve a um período sem marcação no ano passado para fechamento de contas da prefeitura. Na verdade, houve um represamento das consultas na outra gestão, no final do ano, para retomar as prestações de contas, para fechamentos dos caixas, e por algum período a marcação de exames ficou suspensa, que levou a um período sem marcação de exames e um acúmulo aqui na central de aproximadamente 5 mil exames. 5 mil pedidos estavam aqui. Para tentar amenizar esse problema, análises dos pedidos de exames estão sendo feitas. Foi feita a análise de todos os pedidos que estavam parados aqui. Os casos graves, como complicação renal, pacientes com câncer, paciente em diagnóstico de câncer, esses pacientes eles foram agendados com prioridade. Todos receberam um telefonema e foram agendados, e assim será progressivamente. Todos estão sendo agendados de acordo com a sua urgência. Os casos que não tinham uma descrição clara do caso clínico do paciente foi devolvido para o posto de saúde para complementação dos dados. Esses pacientes podem procurar o posto de saúde próximo da sua casa e ali fazer o seu agendamento. A agilização da marcação, segundo Yandara, depende do tipo de exame solicitado pelo paciente. O tempo de espera depende do tempo e a agilidade do atendimento, depende do tipo de exame que ele precisa. Exames simples, como clínica médica, consulta de cardiologia, serão mais rápidos. Agora, consultas como colonoscopia e endoscopia, que há uma restrição de oferta de atendimento pela própria complexidade do procedimento, nós não podemos, nesse momento, dizer qual é a agilidade desse exame. Nossa pretensão é, cientes da fila, ampliar o número de prestadores do SUS para agilizar o atendimento.